Os Lusíadas, de Luís de Camões, lido por Sónia Pedro. Canto 2, Estância 1. Já neste tempo, o lúcido planeta que as horas vai do dia distinguindo, chegava à desejada e lenta meta, a luz celeste agentes encobrindo. E da casa marítima secreta lhe estava o Deus noturno a porta abrindo, quando as infidas gentes se chegaram às naus que pouco havia que ancoraram. Estância 2. D'entre eles um, que traz encomendado mortífero engano, assim dizia: Capitão valeroso, que cortado tens de Neptuno reino e salsa-via, o rei que manda esta ilha, alvoraçado da vinda tua, tem tanta alegria que não deseja mais que agasalhar-te, ver-te e do necessário reformar-te. Estância 3. E porque está em extremo desejoso de te ver como coisa nomeada, te roga que de nada receoso entres à barra, tu com toda a armada. E porque do caminho trabalhoso trarás a gente débil e cansada, diz que na terra podes reformá-la, que a natureza obriga a desejá-la. Estância 4. E se buscando vás mercadoria que produz o aurífero levante, canela, cravo, ardente especiaria ou droga salutífera e prestante, ou se queres luzente pedraria, o rubi fino, o rígido diamante, daqui levarás tudo tão sobejo com que faças o fim a teu desejo. Estância 5. Ao mensageiro o capitão responde as palavras do rei agradecendo e diz que, porque o sol no mar se esconde, não entra para dentro, obedecendo, porém que, como a luz mostrar, por onde vá sem perigo a frota, não temendo, cumprirá sem receio seu mandado, que a mais por tal senhor está obrigado. Estância 6. Pergunta-lhe depois se estão na terra cristãos, como um piloto lhe dizia. O mensageiro astuto, que não erra, lhe diz que a mais da gente em Cristo cria. Desta sorte, do peito lhe desterra toda a suspeita e cauta fantasia, por onde o capitão seguramente se fia da infiel e falsa gente. Estância 7. E de alguns que trazia, condenados por culpas e por feitos vergonhosos, porque pudessem ser aventurados em casos desta sorte duvidosos, manda dos mais sagazes, ensaiados, porque notem dos muros enganosos a cidade, e poder, e porque vejam os cristãos que só tanto ver desejam. Estância 8. E por estes ao rei presentes manda, porque a boa vontade que mostrava tenha firme, segura, limpa e branda, a qual bem ao contrário em tudo estava. Já a companhia pérfida e infanda das naus se despedia e o mar cortava. Foram com gestos ledos e fingidos os dous da frota em terra recebidos. Estância 9. E depois que ao rei apresentaram com recado os presentes que traziam, a cidade correram e notaram muito menos daquilo que queriam, que os mouros cautelosos se guardaram de lhe mostrarem tudo o que pediam, que, onde reina a malícia, está o receio que a faz imaginar no peito alheio. Estância 10. Mas aquele
que sempre a mocidade tem no rosto perpétua, e foi nascido de duas mães que urdia a falsidade, por ver o navegante destruído, estava numa casa da cidade, com um rosto humano e hábito fingido, mostrando-se cristão, e fabricava um altar sumptuoso que adorava. Estância 11. Ali tinha em retrato afigurada do alto e santo espírito a pintura, a cândida pombinha, debochada sobre a única fênix, virgem pura. A companhia santa está pintada, dos 12 tão turvados na figura como os que só das línguas que caíram de fogo várias línguas referiram. Estância 12. Aqui os 2 companheiros, conduzidos onde com este engano Baco estava, põem em terra os giolhos e os sentidos naquele Deus que o mundo governava. Os cheiros excelentes, produzidos na pancaia odorífera, queimava o tioneu e assim por derradeiro o falso Deus adora o verdadeiro. Estância 13. Aqui foram de noite agasalhados com todo o bom e honesto tratamento os 2 cristãos, não vendo que enganados os tinha o falso e santo fingimento. Mas, assim como os raios espalhados do sol foram no mundo, e no momento apareceu no rúbido horizonte, na moça de Titão a roxa fronte. Estância 14. Tornam da terra os mouros com o recado do rei para que entrassem, e consigo os 2 que o capitão tinha mandado, a quem se o rei mostrou sincero amigo. E sendo português, certificado de não haver receio de perigo e que gente de Cristo em terra havia, dentro no salso rio entrar queria. Estância 15. Dizem-lhe os que mandou que em terra viram sacras aras e sacerdote santo, que ali se agasalharam e dormiram enquanto a luz cobriu o escuro manto, e que no rei e gentes não sentiram senão contentamento e gosto tanto que não podia certo haver suspeita numa mostra tão clara e tão perfeita. Estância 16. Com isto o nobre Gama recebia alegremente os mouros que subiam, que levemente um ânimo se fia de mostras que tão certas pareciam. A nau da gente pérfida se enchia, deixando a bordo os barcos que traziam. Alegres vinham todos, porque creem que a presa desejada certa têm. Estância 17. Na terra, cautamente aparelhavam armas e munições que, como vissem que no rio os navios ancoravam, neles ousadamente se subissem. Nesta traição determinavam que os de luso de todo destruíssem e que incautos pagassem deste jeito o mal que em Moçambique tinham feito. Estância 18. As âncoras tenaces vão levando com a náutica grita costumada, da proa as velas sós ao vento dando, inclinam para a barra abalizada. Mas a linda Iricina, que guardando andava sempre a gente assinalada, vendo a cilada grande e tão secreta, voa do céu ao mar como uma seta. Estância 19. Convoca as alvas filhas de Nereu, com toda a mais cerúlea companhia, que porque no salgado mar nasceu, das águas o poder lhe obedecia,
E propondo-lhe a causa a que desceu, com todo juntamente se partia, para estorvar que a armada não chegasse aonde para sempre se acabasse. Estância 20. Já na água, erguendo o vão com grande pressa, com as argênteas caudas brancas escuma, Cloto com o peito corta e atravessa com mais furor o mar do que costuma. Saltanize, narina se arremessa por cima da água crespa em força suma. Abrem caminho as ondas encurvadas de temor das nareiras apressadas. Estância 21. Nos ombros de um tritão, com gesto aceso, vai a linda Dione furiosa, não sente quem eleva o doce peso de soberbo com carga tão formosa. Já chegam perto, donde o vento teso enche as velas da frota belicosa. Repartem-se e rodeiam nesse instante as naus ligeiras que iam por diante. Estância 22. Põe-se a deusa com outras em direito da proa capitaina, e ali fechando o caminho da barra, estão de jeito que em vão assopra o vento, a vela inchando. Põem no madeiro duro o brando peito, pera de trás a forte nau forçando, outras em derredor levando-a estavam e da barra inimiga a desviavam. Estância 23. Quais, pera a cova, as próvidas formigas, levando o peso grande acomodado, as forças exercitam, de inimigas do inimigo inverno congelado. Ali são seus trabalhos e fadigas, ali mostram vigor nunca esperado. Tais andavam as ninfas, estorvando à gente portuguesa o fino fando. Estância 24. Torna, pera de trás, a nau, forçada, apesar dos que leva, que gritando mareiam velas, ferve a gente tirada, o leme a um bordo e a outro atravessando. O mestre astuto em vão da popa brada, vendo como diante, ameaçando os estava um marítimo penedo, que de quebrar-lhe a nau lhe mete medo. Estância 25. A celeuma medonha se levanta no rudo marinheiro que trabalha. O grande estrondo a maura gente espanta, como se vissem hórrida batalha. Não sabem a razão de fúria tanta, não sabem nesta pressa que lhe valha. Cuidam que seus enganos são sabidos e que hão de ser por isso aqui punidos. Estância 26. Ei-los subitamente se lançavam a seus bateis velozes que traziam, outros em cima o mar levantavam, saltando na água, a nado se acolhiam. De um bordo e do outro súbito saltavam, que o medo os compelia do que viam, que antes querem ao mar aventurar-se que nas mãos inimigas entregar-se. Estância 27. Assim, como em selvática lagoa as rãs no tempo antigo lícia gente, se sentem porventura vir pessoa, estando fora da água incautamente, daqui e dali saltando, o charco soa, por fugir do perigo que se sente, e acolhendo-se ao culto que conhecem, sós as cabeças na água lhe aparecem. Estância 28. Assim fogem os mouros, e o piloto, que ao perigo grande as naus guiara, crendo que seu engano estava noto, também foge, saltando na água à mara. Mas, por não darem no penedo imoto, onde percam a vida doce e cara, a âncora solta logo a capitaina, qualquer das outras junto dela amaina. Estância 29. Vendo o Gama atentado a estranheza dos mouros, não cuidada, e juntamente o piloto fugir-lhe com presteza,
entende o que ordenava a bruta gente, e vendo, sem contraste e sem braveza, dos ventos ou das águas sem corrente, que a nau passar avante não podia, havendo por milagre, assim dizia. Estância 30. Ó caso grande, estranho e não cuidado, ó milagre claríssimo e evidente, ó descoberto engano inopinado, ó pérfida inimiga e falsa gente, quem poderá do mal aparelhado livrar-se sem perigo, sabiamente, se lá de cima a guarda soberana não acudir à fraca força humana? Estância 31. Bem nos mostra a divina providência destes portos a pouca segurança. Bem claro temos visto na aparência que era enganada a nossa confiança. Mas, pois saber humano, nem prudência, enganos tão fingidos não alcança, ó tu, guarda divina, tem cuidado de quem sem ti não pode ser guardado. Estância 32. E se te move tanto a piedade desta mísera gente peregrina, que só por tua altíssima bondade da gente a salvas pérfida e malina, nalgum porto seguro de verdade, conduzir-nos já agora determina, ou nos amostra a terra que buscamos, pois só por teu serviço navegamos. Estância 33. Ouviu-lhe estas palavras piedosas a formosa Dione, e comovida, dentre as ninfas se vai, que saudosas ficaram desta súbita partida. Já penetra as estrelas luminosas, já na terceira esfera recebida avante passa, e lá no sexto céu, para onde estava o Padre, se moveu. Estância 34. E, como ia afrontada do caminho, tão formosa no gesto se mostrava, que as estrelas e o céu e o ar vizinho e tudo quanto havia namorava. Dos olhos, onde faz seu filho ninho, uns espíritos vivos inspirava, com que os polos gelados acendia e tornava do fogo a esfera fria. Estância 35. E por mais namorar o soberano Padre, de quem foi sempre amada e cara, se lhe apresenta a si como ao troiano, na selva ideia já se apresentara. Se a vira o caçador que o vulto humano perdeu, vendo Diana na água clara, nunca os famintos galgos o mataram, que primeiro desejos o acabaram. Estância 36. Os crespos fios de ouro se esparziam pelo colo que a neve escurecia. Andando, as lácteas tetas lhe tremiam, com quem amor brincava e não se via. Da alva petrina, flamas lhe saíam, onde o menino as almas acendia. Pelas lisas colunas lhe trepavam desejos que, como era, se enrolavam. Estância 37. Com delgado sendal, as partes cobre, de quem vergonha é natural reparo. Porém, nem tudo esconde, nem descobre o véu dos roxos lírios pouco avaro. Mas, para que o desejo acenda e dobre, lhe põe diante aquele objeto raro. Já se sentem no céu por toda a parte, ciúmes em Vulcano, amor em Marte. Estância 38. E mostrando no angélico semblante, com riso uma tristeza misturada, como dama que foi do incauto amante em brincos amorosos maltratada, que se aqueixa e se ri no mesmo instante e se torna entre alegre, magoada, de estar-te a deusa a quem nenhuma iguala,
mais mimosa que triste ao padre fala. Estância 39. Sempre eu cuidei, ó Padre poderoso, que, para as coisas que eu do peito amasse, te achasse brando, afável e amoroso, posto que algum contrário lhe pesasse. Mas pois que contra mim te vejo iroso, sem que tu merecesse nem te errasse, faça-se como o Baco determina. Assentarei, enfim, que fui mofina. Estância 40. Este povo que é meu, por quem derramo as lágrimas que em vão caídas vejo, que assaz de mal lhe quero, pois que o amo, sendo tu tanto contra meu desejo, por ele a ti rogando, choro e bramo, e contra minha dita enfim pelejo. Ora, pois, porque o amo é maltratado, quero-lhe querer mal, será guardado. Estância 41. Mas mora, enfim, nas mãos das brutas gentes, que pois eu fui, e nisto, de mimosa, o rosto banha em lágrimas ardentes, como com orvalho fica a fresca rosa. Calada um pouco, como se entre os dentes lhe impedir a fala piedosa, torna a segui-la e, indo por diante, lhe atalha o poderoso e grão tonante. Estância 42. E destas brandas mostras, comovido, que moveram de um tigre o peito duro, com o vulto alegre, qual, do céu subido, torna sereno e claro o ar escuro, as lágrimas lhe limpa, e acendido na face a beija e abraça o colo puro, de modo que dali, se só se achara, outro novo cupido se gerara. Estância 43. E com seu apertando o rosto amado, que os soluços e lágrimas aumenta, como o menino da ama castigado, que quem não afaga o choro lhe acrescenta, por lhe pôr em sossego o peito irado, muitos casos futuros lhe apresenta, dos fados as entranhas revolvendo, desta maneira enfim lhe está dizendo: Formosa filha minha, não temais perigo algum nos vossos lusitanos, que ninguém comigo possa mais que esses chorosos olhos soberanos, que eu vos prometo, filha, que vejais esquecerem-se gregos e romanos, pelos ilustres feitos que esta gente há de fazer nas partes do Oriente. Estância 45. Que se o facundo Ulisses escapou de ser na Ogígia ilha eterno escravo, e se Antenor os seios penetrou ilíricos e a fonte de Timavo, e se o piedoso Enéas navegou de Sila e de Caríbedes o mar bravo, os vossos, mores coisas atentando, novos mundos ao mundo irão mostrando. Estância 46. Fortalezas, cidades e altos muros por eles vereis, filha, edificados. Os turcos belacíssimos e duros, deles sempre vereis desbaratados. Os reis da Índia, livres e seguros, vereis ao rei potente subjugados, e por eles de tudo enfim, senhores, serão dadas na terra leis melhores. Estância 47. Vereis este que agora, presuroso, por tantos medos o indo vai buscando, tremer dele Neptuno de medroso, sem vento suas águas encrespando.
Ó caso nunca visto e milagroso, que trema e ferva o mar em calma estando, ó gente forte e de altos pensamentos, que também dela há um medo os elementos. Estância 48. Vereis a terra que a água lhe tolhia, que ainda há de ser um porto muito decente, em que vão descansar da longa via as naus que navegarem do ocidente. Toda esta costa, enfim, que agora ordia um mortífero engano, obediente lhe pagará tributos, conhecendo não poder resistir ao luso horrendo. Estância 49. E vereis o mar roxo, tão famoso, tornar-se-lhe amarelo de enfiado. Vereis de Ormuz o reino poderoso, duas vezes tomado e sujugado. Ali vereis o muro furioso, de suas mesmas setas trespassado. Que quem vai contra os vossos, claro veja, que se resiste contra si peleja. Estância 50. Vereis a inexpugnável dio forte, que dois cercos terás do vosso sendo. Ali se mostrará seu preço e sorte, feitos de armas grandíssimos fazendo. Invejosos vereis o grão mavorte do peito lusitano, fero e horrendo, do mouro a livrão que a voz extrema do falso Mohamed ao céu blasfema. Estância 51. Goa vereis aos mouros ser tomada, a qual virá depois a ser senhora de todo o Oriente e sublimada com os triunfos da gente vencedora. Ali, soberba, altiva e exalçada, ao gentio que os ídolos adora, duro freio porá, e a toda a terra que cuidar de fazer aos vossos guerra. Estância 52. Vereis a fortaleza sustentar-se de Cananor com pouca força e gente, e vereis Calecu desbaratar-se, cidade populosa e tão potente, e vereis em Coxim assinalar-se tanto um peito soberbo e insolente, que Cítara jamais cantou vitória, que assim mereça eterno nome e glória. Estância 53. Nunca com Marte instruto e furioso se viu ferver Leucate, quando Augusto nas civis ácteas guerras, animoso, o capitão venceu o romano injusto, que dos povos de Aurora e do famoso Nilo e do Bactra sítio e robusto, a vitória trazia e presa rica, preso da egípcia linda e não pudica. Estância 54. Como vereis o mar fervendo aceso, com incêndios dos vossos, pelejando, levando o idololatra e o mouro preso, de nações diferentes triunfando. E sujeita a rica áurea Crestoneso, até o longínquo China navegando, e as ilhas mais remotas do Oriente, ser-lhe-á todo o oceano obediente. Estância 55. De modo, filha minha, que de jeito a mostrarão esforço mais que humano, que nunca se verá tão forte peito do gangético mar ao gaditano, nem das boreais ondas ao estreito que mostrou o agravado lusitano, posto que em todo o mundo e afrontados ressuscitassem todos os passados. Estância 56. Como isto disse, manda o consagrado filho de Maia à terra, porque tenha um pacífico porto e sossegado,
para onde sem receio a frota venha. E para que em Mombaça, aventurado, o forte capitão se não detenha, lhe manda mais que em sonhos lhe mostrasse a terra onde quieto repousasse. Estância 57. Já pelo ar o sileneu voava, com as asas nos pés à terra desce, sua vara fatal na mão levava, com que os olhos cansados adormece. Com esta, as tristes almas revocava do inferno, e o vento lhe obedece. Na cabeça o galero costumado, e de estarte a Melinde foi chegado. Estância 58. Consigo a fama leva, porque diga do lusitano o preço grande e raro que o nome ilustre a um certo amor obriga, e faz a quem o tem amado e caro. Destarte vai fazendo a gente amiga, com um rumor famosíssimo e preclaro. Já Melinde em desejos arde todo de ver da gente forte o gesto e o modo. Estância 59. Dali para Mombaça logo parte, aonde as naus estavam temerosas, para que a gente mande que se aparte da barra inimiga e terras suspeitosas, porque muito pouco vale esforço e arte contra infernais vontades enganosas. Pouco vale coração, astúcia e siso, se lá dos céus não vem celeste aviso. Estância 60. Meio caminho a noite tinha andado, e as estrelas no céu, com luz alheia, tinham o largo mundo alumiado, e só com sono a gente se recreia. O capitão ilustre, já cansado de vigiar a noite que a receia, breve repouso então aos olhos dava, a outra gente a quartos vigiava. Estância 61. Quando Mercúrio em sonhos lhe aparece, dizendo: Fuge, fuge, lusitano, da cilada que o rei malvado tece, por te trazer ao fim e a extremo dano. Fuge, que o vento e o céu te favorece. Sereno o tempo tens, e o oceano e outro rei mais amigo noutra parte, onde podes seguro agasalhar-te. Estância 62. Não tens aqui senão aparelhado o hospício que o cru Diomedes dava, fazendo ser manjar acostumado de cavalos a gente que hospedava. As aras de Busíris infamado, onde os hóspedes tristes imolava, terás certas aqui, se muito esperas. Fuge das gentes pérfidas e feras. Estância 63. Vai-te ao longo da costa discorrendo, e outra terra acharás de mais verdade, lá quase junto donde o sol ardendo, igual ao dia e noite em quantidade. Ali, tua frota alegre recebendo um rei com muitas obras de amizade, gasalhado seguro te daria, e para a Índia certa e sábia guia. Estância 64. Isto Mercúrio disse, e o sono leva ao capitão, que, com muito grande espanto, acorda e vê ferida a escura treva de uma súbita luz e raio santo. E vendo claro quanto lhe releva, não se deter na terra inica tanto. Com novo espírito ao mestre seu mandava, que as velas desse ao vento que assoprava. Estância 65. Dai velas, disse, dai ao largo vento, que o céu nos favorece e Deus o manda, que o mensageiro vi do claro assento, que só em favor de nossos passos anda. Alevanta-se nisto o movimento dos marinheiros, de uma e de outra banda, levam gritando as âncoras acima,
mostrando a rude força que se estima. Estância 66. Neste tempo que as âncoras levavam, na sombra escura os mouros escondidos, mansamente as amarras lhe cortavam, por serem dado à costa destruídos. Mas com vista de linces vigiavam os portugueses, sempre apercebidos. Eles, como acordados, os sentiram, voando e não remando, lhe fugiram. Estância 67. Mas já as agudas proas, apartando iam as vias úmidas de argento, assopra-lhe galerno o vento e brando, com suave e seguro movimento. Nos perigos passados vão falando, que mal se perderão do pensamento os casos grandes, donde em tanto aperto a vida em salvo escapa por acerto. Estância 68. Tinha uma volta dado o sol ardente e noutra começava, quando viram ao longe dois navios, brandamente com os ventos navegando, que respiram. Porque haviam de ser da maura gente, para eles arribando as velas viram. Um de temor do mal que arreciava, por se salvar a gente à costa dava. Estância 69. Não é o outro que fica tão manhoso, mas nas mãos vai cair do lusitano, sem o rigor de Marte furioso e sem a fúria horrenda de Vulcano, que como fosse débil e medroso da pouca gente, o fraco peito humano não teve resistência e, se a tivera, mais dano resistindo recebera. Estância 70. E como Gama muito desejasse piloto para a Índia, que buscava, cuidou que entre estes mouros o tomasse, mas não lhe sucedeu como cuidava. Que nenhum deles há que lhe ensinasse a parte dos céus ainda estava. Porém, dizem-lhe todos que tem perto Melinde, onde acharão piloto certo. Estância 71. Louvam do rei os mouros a bondade, condição liberal, sincero peito, magnificência grande e humanidade, com partes de grandíssimo respeito. O capitão o acela por verdade, porque já lhe o dissera deste jeito o Cileneu em sonhos, e partia para onde o sonho e o mouro lhe dizia.